Eita que pronto! Agora o Ed virou o Gepeto. O bicho tá fazendo até boneco de madeira. E aí, meus amigos, vocês estão bom? Hoje vamos fazer um boneco de madeira dançarino, um boneco meio instrumento também, pra quem tem ritmo, claro. Você acompanha uma música, o bichinho sapateia e faz um barulhinho, hein? Tudo feito com madeira aqui, caixote, sobra de madeira e ferramentas muito simples, qualquer um tem em casa, uma serra, um serrote, um martelinho, uma faca de pão se quiser, cuidado com o dedo, hein? Olha lá, aqui peguei o meu serrotinho, você vai pegar aí um serrote, uma serrinha, né? E cortar essa madeirinha, ó, um pedacinho. Calma que eu já vou passar todas as medidas pra vocês, hein? Olha que bonitinho. Martelo trem, tira uma lasquinha de cada lado ali, ó. Ó aqui, ó. Esse pedacinho tem 6 centímetros, né, aquela lateral. E essa outra lateral aqui, essa parte aqui, 4 centímetros, olha. 4 por 6. Você vai estar fazendo um furinho bem ali na cueca do bicho, é no quadril ali, ó. Faz um furinho ali na parte de baixo, ó. É onde vai estar encaixando as perninhas depois, né? Aguenta aí, né? Vamos lixar o trem para ficar bonito e tirar as ferpas, hein? Pegue um pedaço de lixa, lixa para madeira, lixa para ferro, o que tiver aí. E lixa o trem. Enquanto o Ed 1 vai lixando aquela peça, Ed 2 vai fazendo as perninhas do bichinho, olha só. Um pedacinho de madeira de caixote, né? Uma madeirinha. Olha lá, tá jogando na rua, vamos lá. Cortei aqui 2 pedacinhos, ó. O auxílio de um serrote. Tirei 2 pedacinhos, ó. 7 centímetros e meio. Olha, parece um pedaço de cana, hein? Eita, a garapa agora ia bem demais, ó. E com o auxílio de um canivete, você vai tirando os cantinhos, as quinas, ó. Deixa o bichinho mais ou menos arredondado, ó. E lixa o trem, hein, moço? Passa uma lixa aí, ó. Aqui você vai estar marcando onde você vai fazer o furo, né? Do joelho ali, ó. Do joelho não, da coxa, né? É. E mais ou menos no meio você corta o bichinho pronto. Olha lá, agora tem coxa e sobrecoxa. Olha o trem, ó. A parte de cima, né? Você dá uma boa arredondada aí, ó. Que a hora que encaixar ali o bichinho vai movimentar legal, ó. Tem que arredondar essa ponta aí, ó. E agora vai começar ali a montagem do joelho do trem. É o joelhinho, ó. Afunda mais ou menos 1 centímetro, ó. 1 centímetro cada peça, ó. E essa parte de baixo, as canelas aí, você pega uma lixa e dá uma largada no trem, ó. É, tem que ficar um pouquinho maior a parte de baixo, ó. Faz um furinho, usa aí um furo. Ah, não tem furadeira, usa um preguinho, um negocinho, um ferrinho, dá certo, ó. Um pedaço de lata, pegamos uma lata aqui do achocolatado e tirei essa pecinha, ó, uns 2 centímetros mais ou menos, ó. Fizemos uma pecinha com a lata, é bem resistente, ó. E agora você vai chuchar a cola, é, passa um tanto de super cola aí. E claro, muito cuidado com o dedo aí, pra você não fazer lambança. Ué, vai, cuidado, mexer com essas cordas é brincadeira. Ah lá, tô falando, menino, tome muito cuidado, hein. Se você quiser também, você pode estar usando um barbante. Não precisa estar usando essa latinha não. Faz um furinho embaixo, um furinho em cima. Passa um barbantinho, vai dar tudo certo também, ó. Você vai pegar uma agulha aí, pede no pé. Não pega sem pedir não, hein. Pega uma agulha aí e marca ali onde você vai fazer o furo, ó. Faz um furinho do trem, ó. Você já tá entendendo, né? Como que, olha lá. É um joelhinho, ó. O bichinho dó pra lá, pra cá. E um preguinho. Pega um preguinho. Bate com muita calma pra não rachar o trem. Corta o excesso. É um parafusinho qualquer aí, ó. Parafusinho, preguinho. Pega o alicate e corta, ó. E o trem já tá dobrando, né? E agora vamos fazer um sapato, uma botininha, um sapatinho por vir, né? Peguei 2 arruelinhas ali, de um cabo vassoura. Passei um tanto de cola nela e um palitinho, ó. E tá pronto. Você pode usar cola de madeira também. Passa uma cola de madeira, só vai demorar mais pra secar, né? Aqui a gente é meio apressado, falei, vamos com super cola. Olha que beleza. Vamos montar o quadril do trem, ó. Ei, mas tá até girando já, ó. Um pedacinho de lata, né? Um pedacinho daquela lata. Você vai estar colocando ali no preguinho, ó. E com muita calma, cuidado, você vai dar uma gotinha só no prego, hein? E joga uma serragem por cima, ó. Pronto. Não deixa pegar na madeira não, é só no prego, ó. E agora vamos fazer os braços do trem. É o nosso boneco dançarino, vai ter até uns braços, ó. Um pedacinho de madeira de 6 centímetros, 6 centímetros e meio. Você desenha um bracinho aí, lixa o trem. Aí tem 2, ó, é pronto. Tem 2 bracinhos, um pra cada lado, ó. Faz um furinho ali no ombro do bicho, ó. Fura ali também o tronco, o torque. Ei, mas esse dançarino tá quadrado, hein? Tá parecendo o Ed já, ó. Quadradão. Olha lá. Com muita calma, bate o martelinho aí, cuidado sempre, não vai rachar a peça nessa altura do campeonato. Você bater aí com violência, rachar a sua peça, perder o seu boneco, não. Eita, o bichinho sentadinho já.
E vamos fazer uma carinha pro trem, né? Uma cabeça, ó. Eita, Ed, mas tá esquisito demais a cabeça, moço. Mas calma, você faz aí com calma, faz do seu jeito aí. Essa é a cabeça do nosso boneco, ó. Nosso simpático boneco dançarino, ó. Faz um furinho nas costas do trem, pronto. E uma varinha, é a varetinha do Harry Potter aqui, ó. Uma varinha, um pedaço de bambu, uma vareta. Pra você fazer o bichinho dançar. Pronto, tá lá. O bichinho já tá até feliz, já sapateando, ó. Olha a emoção do bicho. E claro, esse tipo de brinquedo, instrumento, o pessoal utiliza em cima de um tabladinho, né? Um disquinho de madeira ali, do tamanho de um CD, ó. Uns 20 de diâmetro. E uma ripinha também, 50, 60 centímetros aí de comprimento, ó. O pessoal costuma utilizar isso sentando em cima daquela ponta, ó. Senta em cima e vai batendo, é assim que o pessoal usa esse brinquedo. Claro, tem que ter um pouco de ritmo, como eu disse, mas não é o fundamental, né? O importante é se divertir. Agora vamos deixar o bichinho dançar, né? Sobe o som, vamos deixar o bichinho dançar um pouco. Eita, olha o estopinho lá atrás, ó. Tudo em cuidinho de frio, ó. Meus amigos, esse é um brinquedo centenário, muito antigo, ó. Simples, fácil de fazer para você que é artesão aí, quer ganhar um dinheiro, uma renda extra, faz um bonequinho desse, ó. A molecada vai gostar muito, ó. Olha que beleza, ó. Eita, uma bonequinha ali, Sofia tá com frio hoje, o bichinho tá tudo encurtinho, ó. Olha o giba balançando as perninhas, ó. Muito bonitinho, simples, fácil, madeira de reciclado, sobra de madeira, ó. Eita, uma bonequinha grande demais, hein? Eita! Tá até se amostrando já o bicho, ó, dando uma cambota pra trás. Meus amigos, muitíssimo obrigado. Não se esqueça de curtir, deixar o like. Eu agradeço a companhia de vocês até aqui, hein? Comenta aqui que eu respondo todos os comentários, hein? Um abraço a todos. Até mais. Ei, Topinha, agora virou o Gepeto. Vai fazer até o Pinóquio agora. Ah, doguinho.